Olá! Eita, meu cabelo todo bagunçado. Agora sim, eu acho. Tudo bem, gente? Como estamos? Oi, Rama. Obrigada, já chegou o like e compartilhamento. Oi, Gui. Boa tarde, tudo bem? Oi, Felipe, tudo bem? Como vocês estão, gente? Sextou. Como é que tá aí a sexta de vocês? O que vocês vão fazer? Já tem planos pro final de semana? Como que tá? Oi, Sabrina, boa tarde. Tudo bem? William, ah, deu. Ela deu uma mexida pro lado. Ok. Ai, tem missãozinha, né? Tem essa aqui. Isso aqui eu já fiz, tá? Mas tem a missão do. Pera aqui. Ah, isso aqui tá. These parts are safe for sure. Tá, tem isso. Cadê a missão do. Isso aqui. Do Silas. Tá, vamos ver. Tem que foto agora. Ah, fotografar a Nara. Que é de batalha. E eu já fiz tudo. Isso aqui eu já fiz. Beleza. Aqui tem mais uma. Bora pra lá. Eu estava ansiosa pra lá e obrigado, amor. Que bom saber. Oi, Leonan. Como perdi minha conta, fiz outra e peguei um. Ai, já pegou o Diluc tudo. Uranus? Tá, deixa eu ver. Tem nada aqui, mas ok. Oi, Léo, ainda, né? Oi, Welton. Oi, Léo. Você viajou a trabalho, Léo? Ou a lazer mesmo? Eu vi seus tweets. Vou estar sentadinho aqui. Ah, não, ele é assim. Belinho. Que tem aqui? É a loja? Please let me know if you decide you want to keep the. Ah, é a loja. Fofo. Fofo. Tá, agora além disso tem esse daqui, né? O da foto e o da batalha. O da foto eu acho que dá pra ir lá na Terra dos Aranaras, né? Tá, eu não sei, eu não lembro se eles ficam lá de boinhas, mas acho que sim. Deixa eu tirar o olho primeiro. Dá o lazer pra ver um boizinho. Eu amo. Ah, você tá em Santa Catarina! Quedinha por sulista, né? Agora vai ter que Add Astra. assumir. Oi, Otávio. Peguei Tsai no Pit 20. Eu amo.
Vê que é aquela de curinha na capa do vídeo, Zaringa. É, tem que aceitar. Gente, quando eu vi que eu, tipo, o Golof fez tipo uma textura até, sabe? É meu fraco? E vamos de palmito. Aí vai ter que aceitar o rótulo. Teve que aceitar. Tô brincando, tá, Léo? Eu nem posso. Na verdade, eu nem posso falar isso, né? Mas enfim. Mas imagino que deva ser acusada, né? Pela comunidade. Oi, Júnior. Gente, eu me lembro até hoje daquele vídeo da Carol com o K no BBB, falando pra aquele cara que ela tava ficando e iam acusar ela de... E daí ele fala, nossa, tem um nome pra isso? E ela fala assim, nossa, você não sabe da metade. Eu amo aquele vídeo, velho. Oi, Daniel. Obrigado, amor. Como você tá? Oi, Júnior. Não sei nem comecei isso mesmo ainda, nem esse evento. Como assim? Tem que fazer, tá tudo maravilhoso, tudo incrível. Os portões de Wakanda se fecham. Ai, ai. Fazer as diárias primeiro, eu acho, porque eu estou de... A resina não tá full, ó. Não estou mais deixando a resina ficar full. Fazer as diárias, depois fazer um eventinho. Faço isso nessa missão, velho. Eu tô sem stamina também. Mas é muito engraçado isso, né, Léo? Porque, tipo assim, eu vejo... Eu entendo, tipo, assim, eu não tenho que opinar em nada, assim, né? Mas, assim, vendo meus amigos não brancos falando sobre, sabe? Geralmente o pessoal, assim, né, tipo, namora uma pessoa, né, branca, etc. Eles falam na... Levam na brincadeira, assim, né? Tipo, falam brincando, assim. E eu entendo a problemática disso quando realmente, né, tipo, existe uma tendência de... da pessoa, não sei, tipo... ter uma... Como é que eu vou dizer? Tipo, disso ser uma nítida tendência da pessoa e de ser só um acaso, né? Imagino que deve existir uma diferença, assim. Mas é muito bizarro como tem umas pessoas, assim, na bolha Twitter, principalmente, né, que condenam, assim, às vezes, tipo, um casal interracial, sabe? Eu vi uns prints um dia de um Instagram, tipo assim, eu fiquei abismado, real. Eu fiquei muito abismado. Keep up. Era um sprint de uma página, tipo assim... Ai, se você ama sua cor, por que você vai namorar com alguém de outra cor e que vai, tipo, te dar um filho, sabe, que não é da sua cor? Eu fiquei, gente, que... Eu fiquei chocado, tipo, real, assim. Ai, ai. Exatamente, Júnior. Exatamente. Eu fiquei assim, abismado. E era uma página do Face, assim, tipo, dedicada a isso, sabe? Eu fiz, gente.
The wind knows her. Who says there aren't benefits to a life of wandering? Batata, streamer. Ele é um amor, sabe? Ele postou um vídeo hoje, que eu amei, gente. Se vocês não acompanham ele, ele faz live de RP, né? De GTA. Eu não sei se ele vai fazer live de outras coisas agora também. É que, na real, ele faz de mais coisas, né? Ele faz joguinhos tipo Trend, coisa assim. Mas acho que principalmente ele é mais conhecido pelo RP, né? E agora... Eu não sei se ele vai fazer outros tipos de conteúdo. Mas ele é muito legal. Então, acompanhando ele, eu recomendo super, tá? É um amorzinho. Acho engraçado essa missão, parece que é só alcançar a luz. Só que, tipo, não é difícil, sabe? Oi, Renan. Tudo bem, meu anjo? Oi, Anaela. Peraí. Qual minicity ficaria bom na Raiden? Eu tenho esse aqui, ó. Deixa eu te mostrar. Ué. Eu gosto desse, o violeta. Acho que ele combina com a Raiden. De todos, eu acho que é o que mais combina. Eu peguei, inclusive, por causa dela. Se não me engano, na época. Oi, Rodrigo, boa tarde. O que vocês estão achando disso, Mary, gente? Vocês estão, tipo, mais explorando de boinha, estão fazendo as missões e tal? Eu gostei muito de ter feito a missão dos Aranaras, porque ela ajuda muito na exploração, eu achei, assim, sabe? Ao invés de você ficar, tipo... Você naturalmente vai fazendo a história e a exploração. Eu gostei bastante disso na missão dos Aranaras. E eu estou gostando do conteúdo de todas as missões. Seria muito incômodo depois você colocar a Raiden na PT só pra ver como fica? Não, eu faço isso pra você ver. Deixa eu ver se uma que eu já tenho ela aqui. Carai, não tem nenhuma que eu tenha ela. What? Pera aí. Aqui. The campaign begins. Ó. É assim. Eu acho que combina. Já fez o abismo? Fiz ontem, Rodrigo. Inclusive tá o VOD aqui, tá bem engraçado, viu? Não, eu também gosto de fazer mais calminho, mas eu sou um intermediário, entendeu? Porque eu gosto de aproveitar, mas ao mesmo tempo eu vou engolindo assim, sabe? De nada, Naila. Poderia me falar do número do seu cartão? Que? Eu fiquei muito em dúvida se era, tipo, eu fiquei tentando entender se eu tinha lido certo e era uma brincadeira ou se a pessoa realmente queria me dar um presente.
here. Emerge right now. Enshroud. Fallen leaves. Adorn my night. Craft and rebuild. I'll uproot you. Aí eu matei o bichinho sem querer, véi. Ele já tinha morrido, caralho. E que nem de missão nova? Ah, do Cine. Você tá lembrando de ir toda vez no correio pra pegar a localização dos baús? Quê? Como assim? Tem dicas de comp sem dendro? Pra que tipo de comp, Rodrigo? Pra quem? Tem algum personagem chave que você quer usar? Aí fica mais fácil. Montar uma comp. O DPS que você quer usar e tal. Correio dos sonhos? O que é isso? Ah, pra abismo? Depende que DPS que você gosta de usar, por exemplo. Um patinho. Nossa, sim, Bruno. Eu tô amando o Tainary, gente. Eles estão um dos meus personagens favoritos, sério. Keep up! Keep up! Ai, peraí, eu não quero usar Electric, não. Eu quero pegar os drops dele. Esse bicho voa muito alto, pô, você sabia? To the wind. Clouds high. The birds call. Eu amo. Ah, gente, olha, quero mostrar pra vocês. O talento do meu Tainary. Botei. Eu tô feliz que a Yamiko fica forte com o Dendro. Ai, sim, ela tá bem forte. Eu vou dar uma olhadinha na ela. Obrigado, viu? Não sabia disso, não. Oi, Zuko. Tudo bem? Obrigado por me avisar. Beijos. É isso aqui? Mas em qual que fica agora? Que é nessa? Curiosidade, Tainary usa peruca lace da Sarah Electro. Não é esse aqui. Vou também a 64. Você priorizou o E ao invés da ult? Também não é esse. Na torre dos sete, perto da árvore dos sonhos. Ah, obrigado. Esse abismo só não tem o Eula. Mas quais que você gosta de usar, Rodriguinho? Qual que você gosta de usar? Peraí, é esse aqui? É esse aqui? Ah. Oh. A fateful offering. Gosto. Por aqui.
time to go. Peraí, gente, deixa eu só ver a missão aqui. Liberou. There are leaves around. And I know just the tune to accompany them, if you wish to hear it. Me puxa. Minha rotal até tá boa, mas fazer as resets de animação dela no celular é chato. Aí gosto de jogar com ela só contra a boss. Time to go. Eu não acho que precisa, tipo, fazer essas coisas de reset tão right certinho, here. Sabe, right. Você tem o Shin Kyu com ela? Igor. A rotal é muito boa, tipo assim. Você tem Ayaka pra fazer Permo Freeze? Eu diria, tipo assim, pra mobile, a Ayaka facilita muito, né? Porque tem a questão do Permo Freeze, tipo. O que é isso? Tem que abrir um grande círculo aqui. Keep up! Vou colocar o cílio verde. Por que que tá tudo amarelo? Pera, tem baú nisso tudo? Galera? Ué? Ah, não é borboleta, achei que era borboleta. Keep up. Tá, tem uma aqui que é no. Ué, porque a gente sumiu aquela coisa, aquela parte amarela.
shroud. Não tem nada. Aí perto, uma estátua lá na frente. Estátua? Aí, deixa eu ver de novo. Que doida essa parte. Aí, difícil. Eu tô... Ah, tem que ir pro mundo dos sonhos. Tá. Keep up. É isso aqui? É que, gente, não adianta vocês tentarem me direcionar pelo chat, porque tem delay, entendeu? Onde eu vou estar, eu vou ler, já vai ter passado, entendeu? Não adianta. Isso aqui. Ué. Keep up. Que isso, que city crazy. Tem que não é aqui. Eu sei que não é aqui, eu só quis fazer ali porque eu vi que tinha coisa pra fazer e tinha esse cílio pra levar. Então não adianta vocês darem as instruções pelo coisa, porque... Tipo, a instrução na hora onde eu tô, porque tem um delay, entendeu? Dá TP na estátua e do 7 vai em direção à vila, beleza. Keep up! É na vila a casinha ou não? Não sei se é isso, mas tem coisa pra fazer aqui de qualquer forma.
Vocês falaram casinha, gente, é uma estátua, não é uma casa. Aí. Keep up. Tira a foto do Zaranaga. Agora abre o livro e pega uma pintura. Ah. Ah, mas... Ou assim... Na real, quero esse aqui. Na real, eu queria outro. Porque... Ah, o que falta é isso agora. Foda-se. Tá, mas assim, por que que eu vim pro mundo dos sonhos? O baú tá só no mundo dos sonhos? É isso? Aqui tem um baú, coisinha. Mas eu não sei se é aqui. Keep up. Ok, Jonathan. Vamos.
tá bom. Mas tipo assim, eu não sei onde estão os baús, que eu não sei. Ah, aqui tem algum, eu acho. Calma. Esse aqui é onde? Nossa, eu sou péssima pra gravar, tipo assim, a imagem, sabe? Na real, eu não sou péssima, porque eu não prestei atenção muito, né? Essa parte. Boa tarde, Max. Vem. Onde é aquele lugar que a gente planta sementes, galera? Sabe aquele lugar que a gente planta sementes? Vou posso. Que muda alguma coisa? Não. Keep up. Posso mostrar assim, Everton? Deixa eu fazer xixi. Don't be afraid to make mistakes. It's all part of the learning process. Knowledge cannot simply be quantified in monetary terms. Opa, eu não falei, mas você viu, né? Eu mostrei se... Eu tô mostrando mutado, perdão, Roger. Mas você viu, né?
Keep up. Ha. Mano, era por aqui que tava aquele círculo. Ué. O círculo amarelo era do evento de foto, gente. Sem tempo pra explorar. Ai, sinto muito, Virginho. Aí, gente, quero comer. O nariz bem entupido. Nem comer com o nariz congestionado, é horrível. Um mapa interativo para explorar? Sim. Eu acho que eu vou deixar as coisas dos baús para depois, eu acho. Tem várias coisas, anjinho. Tem vários pontos de interação dela no mapa. Porta, Vitor. Línguas. Ad Astra Abyssosk. Welcome to the. Tipo assim, eles bloqueiam alguns caminhos, eles habilitam alguns. Thank you for completing today's commissions. Here is your reward. Travadas assim. Um monte de coisa, faz um portal às vezes. Mas essa harpa você ganha na missão. É uma lira que você ganha na missão dos Aranaras, entendeu? Não é aquela antiga do evento lá de Inazuma, eu acho, sei lá, qual que era. Essa aí é da missão dos Aranaras.
Astra. Ai, ai. O que eu vou fazer? Isso não é de Mondstadt, não. Quanto tempo leva pra fazer a missão do Arconte? Putz, eu não sei te dizer. Eu fiz tão assim, sabe, curtindo ela que eu não vi quanto tempo demorou. Mas acho que, tipo, se você tiver um tempo razoável pra jogar hoje. Acho que a 1 e a 2 dá umas 2 horas e pouco, eu acho. Ah, é. Se clicar sem ler, é 1 hora e pouco. As missões de Sumero, assim, a não ser que, sei lá, essas missões estão tão boas que eu recomendo que todo mundo leia bastante as missões, sabe? Porque, nossa, tá muito bonito, velho, tudo. Então, algumas eu fico. Tipo aquelas missões lá do evento da Fischl, aqueles corvos de merda inventando fic no teatro, aquilo dá vontade de passar tudo. Porém... Não! Não era pra dar Electro, please! Não tira o Electro dele, tira! Aí, pronto. One with wind and cloud. Into the wind. The wind knows it. I hear everything. Eu tô usando... É que eu não quero... Eu quero os drops sem o Electro, tá, gente? Por isso que eu não tô usando a mica. Keep up. E tudo. Gente, ovo cozido é tão bom, né? Meia da ficha, porque no inglês as falas ficaram muito poéticas. Ah, não. A da ficha, tudo bem. A dos corvos, a do teatro. Não. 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 Acho que a gente tem que respeitar o gosto das pessoas. Mas a do teatro não aceita alguém ter gostado daquilo. Desculpa, Rosa. É impossível alguém ter gostado daquela quest do teatro dos corvos. É impossível. A da ficha, tudo bem. O corvo, etc. O meu problema não era com os corvos. O problema foi a quest do teatro. Não, as charadinhas eu gostava. Não, eu gostei dos corvos. Tô falando da quest do teatro. Você fez essa? Talvez você já falou da coisa e você nem fez essa. A quest do teatro. Nossa. Essa
Não, essa, não, isso é legal, Roger. Eu não tô falando disso, tô falando da quest do Teatro dos Corvos. Dessa aí, meu Deus. O teatro não tive tempo, então, é, eu tô falando disso. Essa missão, eu acho que se eu achar alguém que fala que gostou da missão do teatro, eu vou encarar a pessoa nos olhos até ela se desmentir. Porque é impossível que alguém tenha gostado daquela missão. Keep up! Eu falo com tranquilidade. Pior que tem gente que gostou no grupo do game. Não, não tem gente que gostou. Tem gente que gosta de ser do contra e fingir que gostou só pra se achar diferente, porque tem alguma insegurança. É, ou isso. É impossível alguém ter gostado daquela missão. O enredo era podre. Não tinha nada a ver com o que era Canon no jogo. Era uma fic de um reino, de um dragão. A princesa queria matar o dragão, todo mundo morreu, e quando a princesa foi enfrentar o dragão, ele morreu de má digestão. Isso demorou uma hora pra você ler os diálogos que não dava pra pular. Não. Quem gostou disso, não existe. A pessoa tá se fazendo só pra se achar diferentona. Não é possível. Foi a pior quest do Genshin, desde o começo do jogo. E eu, que jogo desde o começo, né? Posso pelo menos afirmar isso pra mim mesmo. Eu achei a pior quest. Aquela pra mim foi assim. Acho que eles fizeram aquilo justamente pra vir chinelo depois e eles avassalaram. Porque eles botaram assim a barra lá embaixo pra Superu chegar e pá! Não, foi horrível, Roger. Tipo assim, não tinha nada a ver com Canon. Nada a ver. Era uma fic que os corvos inventaram, que era tipo assim, era literalmente um castelo, tinha uma princesa e os cavaleiros lá. Mas tinha um dragão que ia atacar. Os diálogos eram podres, não tinha graça nenhuma, sabe? Porque eu acho que eles tentaram fazer cômico, só que não teve graça nenhuma. E aí, tipo... não dava pra pular. Foi totalmente sem contexto, não tinha nenhuma relação com todo o resto da Ilha da Fischl. Não tinha uma relação com o resto da Ilha da Fischl, nenhuma. Era uma fic totalmente à parte, que não tinha nada a ver com o que era o jogo, nem com o jogo. E você não podia pular, e demorou literalmente uma hora. Aquilo foi assim, ó. Quem teve a ideia... pode descer a ideia, por favor. Se tiver outra parecida, descarta imediatamente. Se eu fosse a Royalverse, eu mantinha aquela pessoa na empresa pra ela dar ideias e eles não fazerem, entendeu? Tipo assim, se a pessoa der uma ideia, eles falam, ah, isso aqui a gente não vai fazer. É isso que eu faria. Pelo menos em questão de missão. A pessoa pode ter sido maravilhosa em outra coisa, né? Mas nessa missão ela ficou assim. Eu nem tenho cogumelo aqui, eu posso usar elétrico. One with the forest. Fallen leaves adorn my night. The wind knows. Eu não achei pior que a do barco. Não, eu achei muito pior que a do barco. Porque a do barco não demorava aquele tanto, você não precisava ficar lendo os diálogos. Se você não usa Electro nos cogumelos, missão, muda o drop dos cogumelos. Se você usar Electro ou Pyre, muda o drop deles.
Oi, Luiz. Ó, a Hannah tá no chat hoje. A Hannah tinha falado com você ontem, né? You are not welcome here. Right here. Emerge. Let's nip that in the butt. Cara, só isso. Não dropa porra nenhuma pra mim. Demorei séculos pra pôr o Tiny Army no 90. Por causa do pozinho que não vinha. Mas é isso? Se você tá usando Electro Pyro, não vem o pozinho, vem outra coisa. Você não pode usar Electro Pyro, senão vem o núcleo, não vem o pozinho, entendeu? Você tava farmando errado, eu acho. Por isso que... Teve algum aviso disso? Sim, a primeira vez que você encontra um cogumelo aparece na tela no tutorial. Ele muda o drop se você ativa ele ou queima ele. Aparece logo que você entra em Sumero. E não tem esses pets pra pegar todos nesse evento? Só um anjinho. Sempre é só um pra você escolher em todos os eventos. Eu falei esses tutoriais, depois fico um ano pra conseguir ativar os mecanismos novos porque eu não li. É. E a sombra. Comprei até na lojinha o pozinho. Ah, isso eu também, porque ajuda, né? Mas é porque você tá formando errado, gente. Por isso que demorou horrores. Tem que ler, gente. Tem que ler. Basta ler. Keep up. Emerge right here, right now. Right here. Nothing lasts forever. Emerge. I'll uproot you. One with the fuck, who do you think you are? Terminei o evento todo. Viu aí, galera? Viu aí? Morta, Zuko. Boss Electro é aqui, ó. Ih, tem coisa aqui. Churume. Hold the line! Into the wind! Clouds high! The birds call! Oh.
Quando eles estão nessa podridão aqui, é como se eles estivessem tomando Electro também, quando eles estão na podridão. Eu achei bem idiota também. Keep up. Onde está o outro? Right now, right here, right now. Can't see. One with nature. Allow me. Aqui não adianta não usar Electro, porque se eles estão dentro do definhamento, eles deixam bem toda a hora mudada, tá? Não sei porquê, mas vem. É bug. I think we can forgo the lost and found report. Não, Zuko, qual que é essa? Quer dizer, eu acho que eu achei, mas eu não me atentei a esse detalhe. Uma coisa. O Traveler tá babadeiro, vocês querem falar? Pode falar. Lixão. Ah, entendi. Ah, demorei. Gente, o Tyenerys sendo assim me deu vontade de ter aquele cabelo que eu tinha antes. Lembra que eu tinha o cabelinho aqui? Se eu tivesse com aquele cabelo, gente, eu ia fazer as mechinhas verdes, ia ficar igual a ele. Aqui. Keep up. Vai te gravar. Ah, não consegui. Eu tenho que ir podre demais, vagabundo. Vai voltar seu ataque básico de quem? Do Tyenerys? 8. Tá 8. Tyenerys casual com roupinhas modernas. Eu amo. O do Traveler não tem que upar o base, né? Amanhã só. Ah. Meu Tyenerys, deixa eu ver. Acender ele, né? O amor me chamou de flor e disse que eu era o que.
Ai, só 5. Olha. Eu gastei com a merda do Jeff. Ai, sim, Roger. No level 90 pro Tainer é bem importante pra uma reação, né? Reação contra level. Dá uma maçãzinha pra mim. O Albedo? O Albedo Zong? Gente, pra não interferir, assim? Bora lá, o que, que eu quero fazer agora? Gente, alguém sabe onde que é aquela parte que você tem que plantar sementinhas? Quem sabe? Por que é difícil? Quê? Caras ruins. Tem todos os vídeos de Genshin em seu desde o início no canal. É que tem dois canais diferentes, Ana. Teve uma época que eu tentei fazer um canal só de Genshin, mas era muito ruim de manter, sabe? E aí eu... Por isso eu... Mas era muito ruim de manter, eu botei no de LOL daí. Então também misturado, tá? Mas era o mundo dos sonhos, Uku, ou não? Entrando aí em qualquer buraco. Que buraco, mulher? As flor doce plantada. Não sei, tem.
Não, mas pra eu plantar elas tem que ser no mundo dos sonhos, ué. Eu quero plantar elas. Você fez assim, você abriu a janela e você confirmou, Zuko. Vou marcar aqui. Boa tarde, Aion. Vem. Erro de carro, tudo bem. Keep up. Oi, Bruno. Essa frase ficou ambígua, Bruno. Quantos faltam? 1, 2, 3, 4 5 só? Oh, eu sou muito bom. Eu quero completar essa aqui da vila. Nem é difícil, Zuko. Isso daí é mó facinho da plantinha. Mó easy. Achei legal esse das plantinhas. Mas que bom que você tentou. Não é um. Você não foi um que você tinha que ir pra baixo e fazer uma volta e depois ir pro outro lado e ir por cima? Fazendo assim? Não era um desses? Esse eu fiz ontem, esse. Esse foi, tinha sido o mais dificinho que eu tinha pegado até agora, mas
Achei de boas até. Gente, onde estão esses malfeitores de merda? País das merdas. Keep up. Teve novas armas do ferreiro? Tem uma coisinha que você pega as novas armas, sim. Acho que é lá com os Aranaras, não é? Alfonso. Ai, Alfonso. Pera, isso aqui não era o Alfonso? Hey, Fonse, holo. Passei por ele. Researching human physiology. Olha, ele me deu um livro. Qual que é o Alfonso? Esse aqui. E os apaches. Fala pra cheats. Keep up. Alfonso. E... Eu amo o Zuko. Comeu pizza de estrogonofe? Já. Bem gostoso. Oi, Vini.
Patui de merda! O quê? Vagabundo! Vai tomar no cu, você querendo roubar os espíritos da floresta, seu filho da puta. Eu tava lá desde Juju e os Duendes, eu tô aqui pra defender. Se liga. Meu Deus, Glitchazinha, no próximo tiro vem. Abençoe. Lutando, eu vou lutar. Punir os vilões. Não, não quero saber. Isso aí não é palhaçada, não. Vou falar pra ele não ir embora, ele vai tomar no cu e vai tomar no rabo. Não é assim que a gente resolve as coisas aqui. Eu resolvo na porradaria, os elementos e tudo. Vamos ver se você vai barbarizar os Aranaras agora. Vai, vai pegar os Aranaras pra você ver se tudo uma puta. Ridículo, morra. Vambora. Vagabundo! Pronto, agora eu tô calma. Liga. Rest and rebuild. One with the forest. Ai, eu achando que eram mobs, meu pai. Ah. Home.
Onde é isso aqui? Lá na árvore, não é? Time to go. Ai, tô com preguiça. Eu amo, João. Time to go. É essa caverna aqui? Não? Eu dei a volta. Andei em círculos. É uma quest, aham. Aí do lado tem o baú da pintura. Qual? Ah, essa foi.
Huh. Me dá uma escovadinha nos meus dentes mais rápida. Pelo menos até escovar depois pra não ficar com aquela sensação de comida na boca. Eu não gosto. Depois eu escovo melhor. Can't see. One with nature. Clouds high. The birds call. Into the wind. Now I hear everything. Keep up. We'll meet again. What? That's close enough. Emerge. Eu volto lá depois, tá? Vou pegar. Bom da cultura. Brings a smile to my face. Brings a smile to my face. Oh my. Santuário. Brings a smile to my face. Brings a smile. Não sei se devo, não sei se devo. Não, não devo. Não devo, não devo. Era o Paul Tainer. Tá, não era aqui que eu queria vir. Era tipo. Eu vou aqui, aí eu vou pra árvore lá do babado. I'm used to the rain. But you should probably. Que isso? Do nada começou a chover? Keep up. O FPS desliga. Hã? Do nada 10 mil de mora. Amamos ver. Mulher. Ah, aqui ela já tava antes. KKK. Keep up. Onde que tem pra cavar? A principal. A, sim, Pedro. Só tem que algumas coisinhas do livrinho mais pra pegar. Essa missão em si eu já terminei, sim. Dentro do tronco?
Ah, entendi. Eu acho que você fanficou, Zuko. Fanficou e vai ter que assumir agora que fanficou. Ah, ali no tronco dos cogumelos. Nossa, não aparece nenhum brilho, né? Deixa eu ver se... Deixa eu pensar uma coisa. Ó, o Tainara revela. Revelou. Uma coisinha, gente, rapidão. Beleza, Luiz. Qualquer ajuda que você precisar, tipo, de coisa, pode pedir aqui na live, tá bom? Tá. Gente, vou ter que sair aqui. Mais tarde eu ligo o live de LOL, tá bom? Mas eu vou ter que sair agora. Peraí. Achei que foi bem curtinha a live de Genshin. Eita, mais perto. Ó. Tá. Eu vou. Deixa eu só fazer as minhas resinas. É mais tarde lá pro LOLzinho, tá bom? Vou só fazer minhas resinas aqui. Keep up! Deixa eu ver quanto que tem isso aqui. Ok. Tá, eu vou fechar aqui e mais tarde eu abro o LOL, tá bom? Beijo, beijo. Tchau, tchau, gente.